ao Festival Internacional de Cine de Guanajuato, GIFF, anunciou as atividades que integram a programação da 2018 que tiene como tema principal um verano com Bergman, em celebração por el centenário del cineasta sueco. Este ano, o festival recebeu 3.588 películas de 117 países, de las quais se exibirão 342 de 40 países, com 154 filmes em competência oficial. Ademais, se contará com invitados que aportaram sua experiência em diversas áreas da cine y se levaram a cabo eventos especiais que complementaram a experiência GIFF. Tributos este ano é o homenagem internacional por carreira fílmica será para el productor y guionista Libanas Gasson Saliab conhecido por el documental Ebersini, ao igual que por cintas como The Mountain. Saliab radiza rolado sul arnit entre Senegal, França, e o Líbano, três países que remarcado sua inspiração, oferecerá uma conferência magistral em São Miguel de Allende. Enquanto a talento nacional, o primer actor Damian Alcazar receberá no solo o homenage, sino la medalha de plata de la Filmoteca Unam, para celebrar suas mais de 3 décadas e ao cine y la televisión. Damian oferecerá uma conferência magistral em Guanajuato capital, a sua vez, se brindará um tributo à la reconhecida diretora Nadine Labaki quem además es escritora y actriz. Es una de las principales representantes del Nuevo Cine Libanés. Ganó el prêmio del jurado del Festival de Cannes 2018 com a película Cafarnaum como cada ano, dentro do programa de mulheres e ao cine y la televisión se reconocerá a Carmen Armendáriz y Pilar Pellicer. Carmen ha estado a cargo de programas como El Hora Marcada, mientras que Pilar comenzó sua carreira durante la época de ouro del cine mexicano a finales de la década de los 50. Y ha participado em cine, televisión y teatro. Como país invitado, Líbano oferecerá sua cultura fílmica com a projeção de 61 películas incluindo a Gala del Drama, The Insult, assim como o Foro Bilateral Líbano-México com a apresentação do livro Los Libaneses e o Cine Mexicano, do maestro Carlos Martinez Assad. SPACIOS para ele e a crítica desde há umas semanas, se anunciou a primeira edição do Fim de la Crítica, que contará com mesas y toleres com a participação de críticos y personalidades de la indústria fílmica como Arturo Aguilar, Manuel Almazan, Rafael Avina, Paula Astorga, Carlos Bonfio, Jesus Chavarría, Alonso Dias de Lavega, Carlos Gomes Iniesta, Jéssica Oliva, Sônia Ricker, Fernanda Solorzano, Luiz Tovar. Ademais habrá uma mesa internacional com a participação de Steve Gaidos, editor executivo de la revista Variety, Dana Linsen, crítica holandesa de diversos médios europeus y Nadine Jarjoura, crítico libanês. Assim como representantes de las exibidores y distribuidores mais importantes do país, Francisco Eguren de Cinemax, Leonardo Cordeiro de Cinépolis y Alonso Martínez de Cultura Colectiva. Protección a la historia também se hablará sobre la preservação de películas, com motivo de la proliferação de formatos digitais. Em este primeiro encontro hablará ao respeito diretores como Amati Escalante e Y. Michel Franco, assim como representantes de Labo Digital, Saget, IMCN, Filmoteca Unam, Cineteca Guadalajara y Cineteca Nacional. Nos futuros cineastas em este 2018, GIFF recebeu 82 projetos para a incubadora, de los que se elegeram 25 trabalhos para receber as assessorias y a possibilidade de acceder ao pitching market para obter fundos para a coprodução. Se apresentará a conferência sobre o uso de las criptomonedas e o cine impartido por Singular de TV. Galas la película inaugural em San Miguel de Allende será el documental mexicano Mamacita, mientras que la gala inaugural em Guanajuato capital será la cinta paraguaia Las Herederas, que se leva el prêmio especial del jurado ao Festival de Cine de Berlim. Detail protagonizada por Laura Dern e Mapplethorpe, de Matt Smith, serão as premieres latino-americanas. La cinta de clausura será Blind Spotting, que foi parte de la selección oficial del Festival de Sundance Y, que é dirigida por el mexicano Carlos López Estrada. É o tradicional rally, é o rally universitário, uma carreira contra-relógio, está lista para arrancar. Este ano os participantes são, algo mágico sucederá, Universidade Autônoma de Baja Califórnia. La última Y nos vamos, de Liceu de Estudos Superiores de Querétaro. Máscara Mística, University of Advanced Technologies, São Luís Potosí, MUL, Universidade Autônoma de Nayarit. Reescrevendo, MI, Universidade Ibero-Americana Cidade de México, Y, Salvando el Mundo, Universidade Pan-Americana Cidade de México. Los cortos da El Rally serão musicalizados por Sonido São Francisco, Dromedários Mágicos, Passing Ravens, Macho Woman e Y Todd Closer, desde ao Líbano se apresentaram as is da Y Muva. Tunnel FST de Vuelta seguindo com Los Concertos, regressa com El Tapatio Íñigo Vonche, João Gazier Y Mark Fanciulli. REALIDAD Virtual por primeira vez, La Selección Oficial Realidade Virtual contará com 12 trabalhos em competência. Se apresentará um programa de películas do Instituto Mexicano de Realidades Mixtas, assim como um programa de películas de Ventana Sur. GIFF Social em esta ocasião, GIFF se enfocará na donação de órgãos Y, la campana contra o suicídio Y, zero violência contra as mulheres, em coordenação com a Secretaria de Saúde. Los voceros que impulsaram as campanas, Dona Vida, Y contra o suicídio e Eu Me Comprometo, serão a atriz Adriana Louvier e Y Aaron Dias, respectivamente. IDNTIDADYPRTNNC ao 25 de julho e ao auditório de La Universidade Guanajuato, se realizará o concurso de identidade e Y pertenencia. Às 10 de la manhã, se decidirá que projeto se leva ou na beca para continuar com seu trabalho. Los selecionados são, Nostalgia, de Marcelo Rosales de la Universidade La Salle Bajo cuenta la historia del cine em León. Buscando el Green, de José Manuel Campos Ventura, do Instituto Irapuato, aborda o tema de la comunidade golfista de Irapuato, de onde surgiu o famoso golfista Camarón Rodríguez. Judas e o Rincón, de Luiz Ernesto Pérez Medina de la Universidade Celaya, sobre o Judas mais longevo de la comunidade de Tamayo. Bastardos Desterrados projeto de Mário Alberto González Jiménez de la Universidade Iberoamericana, sobre la comunidade hippie óperos em León. Seu act de Alexis Gabriel Vasquez Garcia, de UTSOE Vale de Santiago, habla sobre dos dançantes em essa comunidade de Guanajuato. A POYOLCRADORS de Elha Moda de Nueva Cuenta, é o Project Glamour apresentará a lo mais descatado del dízeno que desfilará em las distintas alfombras rojas. MUSTRASPSIALES é o programa Ninos em Acción trae las alfombras rojas com Luiz Y. Los Marcianos, Sirenita. Para La Noite, El Cine Entre Muertos, apresenta La Noite Devora ao Mundo, Las Buenas Maneiras, Y, Espírito del Mal. La Loucura de Medianoche oferecerá 24 produções dedicadas a enaltecer a diversidade sexual. La XX e edição da GIFF se realizará entre São Miguel de Allende e Y. Guanajuato, capital, del 20 ao 29 de julho. Asterisco para consultar é o programa detalhando pudes acudir a http://gif.mx/wp-cantente/uploads/2018/07/programa-FenGeneral-FenGIF-FEN2018.pdf precalifica tu crédito Prime, desde $100 milhares hasta $5 MDP te damos resposta em 48 horas y puedes disponer del dinheiro em menos de 10 www.premo.mx